Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do Tudo Jóia? Espero que sim. Hoje eu vou falar sobre backing track aqui no canal, com algumas dicas de como eu uso, como eu faço para desenvolver meu som, criar licks, desenvolver a parte técnica também e não usar ele só para improvisar como todo mundo faz, né? Improvisar é uma coisa construtiva com backing track ali? É. Mas quando você para, pondera e coloca algumas regras ali, você acaba desenvolvendo melhor seu som, criando coisas, até a parte técnica acaba melhorando. Vamos falar sobre isso então? Mãos à obra! Meu nome é Caco Miranda, sejam todos bem-vindos. Bom galera, a primeira coisa que eu faço quando eu vou criar alguma coisa num backing track, aliás eu vou colocar o link desse backing track na descrição para vocês irem brincando se vocês tiverem vontade, tá? Quando eu vou usar o backing track, vou criar alguma coisa, a primeira coisa que eu penso é no motivo melódico, né? Eu crio uma melodia que vai se repetir, uma melodia fixa. E nos contracantos, nas respostas, eu começo a criar as coisas, né? Como funciona o sistema? Nesse backing track que vocês ouviram eu tocando, tem uma melodia principal, que é essa aqui, né? Essa é a melodia que se repete ao longo da música, é a melodia principal. Assim como eu coloquei num backing track que eu usei para improvisar o blues, o WFD Blues, que o link também vai estar na descrição, também tem uma melodia principal, e eu vou improvisando e sempre respondendo nos contracantos e tal, nos finais das frases, eu vou elaborando ali as coisas. Mas a melodia principal eu costumo sempre a criar. E a partir dela é que a gente vai bolando as outras coisas, os licks, vai tentando de repente colocar uma frase rápida dentro do metrônomo. Por quê? Porque ali você já tá tocando com uma banda, né, no backing track. Então você tem que tocar dentro da parte rítmica. Então, nesse caso aí eu vou mostrar o exemplo. Essa primeira parte eu criei primeiro a melodia, quando soltei a harmonia, né? Essa harmonia tá em Si menor e Mi menor, e Fá sustenido menor e volta pra Si menor, tá bom? Então uma harmonia simples, né? Uma batida meio funk aí, dá pra improvisar na praia meio fusion e tal. Então eu usei a melodia principal que eu criei ouvindo, né? Tal. A partir disso eu já pensei em alguma coisa para continuar. Então ficou. Então essa segunda parte eu não simplesmente improvisei. Eu falei, eu vou criar alguma coisa para responder essa minha frase principal, que é essa. Então ficou. Cabe legal dentro da harmonia. Aí voltou a cabeça do compasso, repeti a primeira frase de novo, a frase principal. E criei o segundo lick, que foi esse que eu acabei de fazer, né? Então, não sei se vocês já captaram, o que é legal, solta o backing track, bola uma melodia principal, uma melodia que soe muito bem, tá? Pensar na parte melódica é importante, inclusive em cima dos licks, tá? Não adianta você bolar uma melodia principal e sair jogando notas aí pelos contracantos depois. Legal é você começar a pensar nesses licks e bolar que vocês acabam criando uma identidade própria. Pode usar alguns guitarristas como influência, claro. Você acaba bolando os teus licks e assim você acaba absorvendo para o teu vocabulário isso, tá? Por isso que é importante você
não somente colocar o backing track e sair tocando em cima. Ao pensar nessas frases, você acaba desenvolvendo o seu senso de improvisação, o seu senso de criação, não simplesmente sai tocando em cima, que também não é uma coisa ruim, tá? Mas quanto mais vocês estudarem em si a coisa, começarem com a criação da melodia principal, depois pensarem num primeiro lick, pensarem num segundo lick, numa resposta, vocês vão criando coisas e vão absorvendo essas coisas. Então ficou lá o primeiro, né? Eu não tô aqui pra passar os licks hoje, tá? Pode ser que eu faça isso, depende de vocês aí. Se vocês quiserem que eu passe esses licks aí devagar pra vocês, deixem aí nos comentários, posso passar numa próxima parte sobre backing track. Então, que nem eu disse, eu criei a melodia principal, né? Ficou. Primeiro lick, desculpa. Repetiu? Depois eu voltei para a melodia principal de novo e criei o terceiro lick ali, né? Coloquei, encaixei o terceiro lick que eu achei que ia ficar legal, que é... Então já foram três licks que eu criei em cima da melodia principal ali, né? Que vão ficar pro meu vocabulário. Uma hora que eu quiser usar, eu já tenho mais esses licks aqui no vocabulário. Sim, adicionei mais cordas, né? Quando voltou a parte principal, que ficou... Então, adicionei uma quinta junto para dar uma parte mais cheia, para não ficar repetitivo. Sempre que vocês forem criar esses licks, vocês pensem bastante na parte melódica da coisa, tá? Bola a parte principal e pensa, pô, isso aqui vai ficar bonito, isso aqui não vai? Vai testando licks, vai testando escalas, vai testando técnicas. Se você quer muito fazer um lick que você não conseguiu ali, pratica bastante ele. Ah, eu quero fazer esse lick, vai soar legal, rápido, eu quero encaixar dessa forma. Pratica em cima do metrônomo aí, pratica em cima do backing track, que ele vai acabar saindo. Ah, eu quero encaixar tapping. Isso vai soar bacana melodicamente. E daí você vai desenvolvendo tanto a parte melódica, quanto a parte técnica, quanto a parte teórica da coisa. Basicamente, trabalhar com backing track de uma forma produtiva não é só soltar o backing track e sair improvisando. Pega essa dica. Cria uma melodia principal e sai respondendo essa melodia, como eu fiz nesse primeiro backing track, que eu garanto para vocês que o vocabulário de vocês vai começar a crescer de uma forma mais rápida. Essa é a minha forma de usar o backing track. Existem pessoas que usam de forma diferente, com certeza. Mas eu, 90% das vezes, uso dessa forma. Claro que depende do estilo do backing track e tal. Tem outra coisa. Essa coisa é bem importante, tá? A partir do momento que você criou um lick, grava até ali, tá? Essa parte. Por exemplo, eu criei o primeiro lick aqui, né? A partir da primeira melodia, que foi. Cheguei até aqui, vou gravar toda essa parte. Vou soltar o backing track. Pode gravar com o celular, se você não tem onde gravar, para pelo menos você escutar o que você está fazendo. Depois você vai repetir a sua melodia, né? Gravei a primeira parte ali, com o primeiro lick, aí eu já consegui bolar o segundo lick, já vou gravar tudo isso aqui, pra eu ver o que eu vou fazer agora daqui pra frente, né? Se eu vou repetir a melodia principal, se eu já vou entrar improvisando. Então, é bom vocês gravarem parte a parte do que vocês criam, e a partir dali vocês vão criando pra frente, tá? Vão criando pra frente daquilo, vão encaixando com a última coisa que vocês criaram, que o backing track, a música em si, vai criando forma. E vocês vão treinando isso de uma forma inteira, né? Encaixando as coisas. Vocês vão lembrar parte por parte do que vocês criaram. Isso também é um processo legal e produtivo. E tentar executar tudo junto depois do que vocês criaram. Então essa é mais uma maneira legal de desenvolver os seus estudos. A gente tem um monte de backing track hoje no YouTube. Então não pode dar desculpa que não tem como estudar. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Não vou alongar muito.
Se vocês quiserem que eu fale mais sobre isso, eu posso falar no próximo vídeo. Inscrevam-se, ainda não são inscritos. Muito obrigado aos inscritos. Deixe lá o joinha, não vai esquecer que ajuda bastante o canal. Fiquem com mais um som dos inscritos. Até o próximo vídeo.